Fala pessoal, tudo bem? Hoje na nossa série Problemas e Solução no Proteus, vamos apresentar aqui um probleminha que acontece no dia a dia da galera. E sempre tem o pessoal: ah, não estou conseguindo emitir um relatório, tá travado ou tá aparecendo uma mensagem de erro, enfim. Bom, vou simular aqui com vocês, ó. Vamos lá. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu fechar essa outra tela. Eu estou com duas telas abertas aqui só para a gente simular, mas por exemplo, eu estou aqui no módulo financeiro e vou gerar um extrato bancário, tá? Bom, vou clicar aqui em extrato, e vou dar um imprimir, eu vou gerar aqui meu relatório. E aí algum outro usuário ou você mesmo quer emitir um outro relatório para comparar, tal, enfim. Aqui nós temos uma outra tela, tá? Acessei um outro aqui com outro, o mesmo relatório extrato, eu vou clicar aqui em imprimir também. O que vai acontecer? O sistema vai retornar essa mensagem: ó, não foi possível apagar o arquivo. FIN R470. Por quê? Aqui, ó, já está sendo executado o FIN R470 também. Então o sistema não está conseguindo recriar, né, gerar ele novamente. Então, qual que é uma saída aqui? Isso pode acontecer também caso você está imprimindo um extrato ou algum outro relatório, o seu usuário ficar preso no sistema, cai, tem uma queda de energia, acontece alguma coisa. E aqui, ó, qual que vai ser aqui a forma para a gente conseguir gerar aqui esse relatório sem ficar travado? Esse nome de impressão, ó, FIN R470. Aqui, se eu colocar a letra A, já é o suficiente. Eu posso mudar esse nome para qualquer outro nome, posso colocar o nome da empresa, enfim. Aí você pode ficar a seu critério. Mas a partir do momento que eu conseguir mudar esse nome, ó, vou clicar aqui em imprimir agora. Sim. Ó, já consegui gerar. Então aqui ele gerou FIN R470A. E aqui ele gerou como FIN R470. E aí, se eu for gerar um outro agora, eu posso colocar B, C e assim por diante, tá? Então, ó, essa dica aqui é para você aí que se deparar com esse problema de ficar travado na emissão de um relatório, que não está conseguindo gerar o relatório com aquela mensagenzinha ali. Então, vai te ajudar aí no seu dia a dia, a operar o sistema no Proteus, tá? Bom, pessoal, então é isso. Aqui vai ser esse nosso canal que nós vamos estar publicando aí essa série Problema e Solução do Proteus, tá? Lembrando também que aqui na nossa plataforma, ó, pcacademy.com.br, você encontra mais de 550 aulas de Proteus, né? Ó, nós temos diversos módulos, estamos criando mais, gravando mais conteúdos, tá? Então aqui também, ó, você pode acessar nossa plataforma, tem os vídeos gratuitos. Então, e é isso, tá? Se inscreva aqui no nosso canal. Ah, se tiver algum vídeo, alguma solicitação, alguma coisa que vocês encontrem e acham que é legal compartilhar com a galera, deixe um comentário aqui pra gente que a gente vai providenciar para vocês.